Olá pessoal, eu sou a Silvana do canal Arte Sil Tricô e Crochê e hoje eu estou aqui no canal da Mega Armarinho trazendo para vocês a bolsinha que eu confeccionei na última live na página do Mega Armarinho também, tá? Então ela é muito simples, muito fácil de fazer. Eu vou passar a base para vocês, para que vocês possam estar confeccionando ela do tamanho que vocês quiserem e usando o material aí da preferência de vocês, porque ela pode ser confeccionada tanto com o Barroco 6, Barroco 4, com a Anne, com a Duna, Anne Brilho, Barroco Brilho. Então ela é bem versátil, tá? A base dela é adaptável para qualquer uma desses fios que eu passei para vocês. Nós vamos confeccioná-la com o fio Barroco 6, com esse fio dourado aqui, porque é já mais remetendo agora para o final do ano, para o Natal, para que a gente possa colocar uma lembrancinha aqui dentro e entregar um presente personalizado ou um brinde personalizado para aquela nossa cliente do ano inteiro. Então é uma sugestão, uma ideia para vocês estarem confeccionando agora para o final do ano. E no decorrer do ano vocês podem estar adaptando para novas cores e estar utilizando ela na praia, para sair, para dar aquela voltinha, para ir ao mercado. É uma bolsinha bem versátil, fica bem bonitinha, bem legal, ela fica bem fechadinha. Eu espero que vocês gostem, que vocês aproveitem a ideia e confeccionem bastante, tá? Eu vou utilizar, no caso aqui, eu usei o vermelho e o verde remetendo ao Natal. Para nossa aulinha aqui, eu vou utilizar esse rosa, que também é lindo, que é com um fio dourado. Essa cor aqui, olha, é a cor 6085, tá? E para o acabamento, para os detalhes, aproveitando que ela tem esse fio dourado, eu vou utilizar o Anne Brilho dourado, com fio dourado também, tá? Tudo agora para o Natal, para o verãozão. Ó, eu vou utilizar a cor 7030, 7030, ouro. A agulha que nós vamos utilizar é a agulha de número 3.5, tá? Ela é um pouquinho menor do que o que a gente tá acostumado a usar para confeccionar, para trabalhar com esse fio aqui. No meu caso, por exemplo, eu só trabalho com a 4. Quando eu quero um pontinho mais apertado, eu diminuo um pouquinho a agulha, tá? O material é só esse que nós vamos utilizar, esses lacinhos aqui, se você quiser você põe, se você não quiser não precisa, você pode estar colocando a sua etiquetinha personalizada aqui, aquela sua tag personalizada para enviar a sua lembrancinha, para enviar o seu presentinho, seu brinde de fim de ano, então aí fica por conta de vocês, tá? Ela é bem fácil de fazer, então vocês vão ver que é bem rapidinho para que a gente possa estar confeccionando. E bem simples também, ela não tem nenhum segredo. Então vamos lá para a confecção da nossa bolsinha. Então vamos lá. Primeiramente, nós vamos começar aqui com... Eu vou fazer uma pequenininha, tá? Então a minha eu vou fazer com 15 correntinhas. Ela vai ficar um pouco menor que esta, tá? Porque esta aqui eu fiz com 20. Mas que vocês podem adaptar aí para o tamanho que vocês quiserem. Então, eu vou fazer 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esse vai ser o fundo da minha bolsinha. Se você quiser ela maior, você vai fazer mais correntinhas. É aqui agora, neste momento, que você define o tamanho da sua bolsa. Então, faça aí, por exemplo, você quer fazer uma bolsa de 30 centímetros? Faça 10 correntinhas e meça. Vamos supor que 10 correntinhas sua tenha dado 10 centímetros. Você quer com 30 centímetros e 10 deu 10? Você vai fazer 30 correntinhas. E assim por diante. Então, faça proporcional, faça um pedacinho, meça, e aí você já vai ter o tamanho da sua bolsa, o tamanho que você deseja fazer, tá bom? Então, eu vou fazer aqui o meu com 10 agora, só pra que possamos fazer bem rapidinho esse vídeo aqui, tá? Fiz as 10 correntinhas, eu vou fazer uma, duas correntinhas pra virar. Eu vou contar. Um, dois, três. Na quarta correntinha, vou fazer a minha laçada. Vou introduzir aqui no elo da correntinha, puxo a laçada como se eu fosse fazer um ponto alto, normal. Porém, eu vou tirar os três de uma vez só. Então, eu não vou fazer um ponto alto, eu vou tirar os três de uma vez só.
Vou fazer meio ponto alto. Fiquei aqui, ó, com dois já, tá? Vou pro próximo elo, faço a mesma coisa. Dou a laçada, tiro os três de uma vez só. Então, ele vai ficar um ponto alto baixinho. E mais encorpado, tá? Então, ele fica menorzinho e mais encorpado, porque estamos tirando todas as laçadas de uma única vez. Então, vocês façam agora isso até completar o número de correntinhas que vocês trabalharam aí, tá? No meu caso aqui, são as 15 correntinhas. Cheguei aqui no meu último elozinho, fiz a minha 15º ponto, meio ponto alto. Vou virar o meu trabalhinho e vou voltar aqui agora fazendo novamente 15 meio pontos altos, ou a quantidade que vocês estiverem aí. Então, é somente voltar trabalhando ponto sobre ponto. Eu tenho aqui, ó, duas correntinhas que equivalem a um meio ponto alto. Aí, eu venho aqui no meio, ó, ela forma como se fosse uma correntinha aqui. Então, aqui mesmo eu vou trabalhar, vou introduzir minha agulha e vou fazer o meu meio ponto alto. Novamente, meio ponto alto. E assim eu vou trabalhar agora por quatro carreirinhas, tá? Então, esta primeira, mais uma, terminando esta, mais duas carreirinhas. Então, eu vou fazer quatro carreiras de ponto sobre ponto em meio ponto alto, ok? Então, olha, terminei as minhas quatro carreirinhas, tá? Aí, agora, nós vamos dividir aqui no meio, olha, bem no meio, entre as segunda e a terceira carreirinha. Vocês vão dobrar, porque aqui nós vamos formar o fundo da nossa bolsinha, tá? Aí, direto aqui, do jeito que eu estou na agulha, eu venho aqui, ó, para o meio, onde eu dobrei, entre as terceira e a quarta carreirinha. A segunda e a terceira, desculpa. Nós vamos trabalhar aqui dentro cinco pontinhos altos, tá? Para fazer a curvinha da bolsa. Então, eu tenho dois. Três. Quatro. Cinco. Terminei o meu quinto pontinho alto, eu venho aqui no primeiro pontinho desta carreirinha e faço um ponto baixo. Faço um ponto baixíssimo, tá? Aí, eu vou correr aqui agora, nesta lateral inteira, com um ponto baixíssimo. Então, é só correndo com a linha, tá? Introduzindo um pontinho em cada um. É só fazer um pontinho baixíssimo em cada um dos 15 pontos, ou da quantidade que vocês estiverem trabalhando aí, tá? Então, sobre cada pontinho agora, vocês vão trabalhar um pontinho baixíssimo. Até chegar aqui no outro, na outra lateralzinha da bolsa, ok? Cheguei aqui na minha outra lateral, na lateral oposta. Vamos fazer a mesma coisa. Fiz aqui, conduzi com os meus pontos baixíssimos. Vou vir aqui entre a segunda e a terceira e vou trabalhar os meus cinco pontos altos, tá? Um, dois... Três, quatro, cinco. Cinco pontinhos altos, venho aqui no próximo ponto alto, circulando, dando a volta na base da bolsinha, vou fazer um ponto baixíssimo. E vou repetir aqui agora, vou trabalhar sobre todos os pontos, em cada um deles, um ponto baixíssimo para chegar lá na outra lateral onde nós iniciamos o trabalhinho aqui, que é naquele primeiro ponto alto na lateral da bolsinha aqui. Tá? Cheguei aqui aonde iniciamos esta carreirinha circular. Então, vou vir aqui no primeiro pontinho alto que eu fiz aqui dentro e vou fazer um meio ponto baixo para finalizar. Finalizamos esta primeira partezinha aqui, ó. Já ficou com um formatinho de canoa, tá vendo? Deu um formatinho de canoa, que é a base
da nossa bolsinha. Aí agora aqui eu vou subir duas correntinhas, uma, duas, porque equivalem a um ponto, a um meio ponto alto. E vou trabalhar aqui, ó, dentro de cada um desses pontos, um meio ponto alto. Dentro de cada um meio ponto alto. Se eu tinha 15 correntinhas, eu tenho 15 pontos de cada lado, porque eu dobrei. Então, eu tenho 30 mais 5 mais 5. Eu fiquei agora com 40 pontos. Então, se você tiver feito aí 20 pontos, 20 correntinhas, você vai ficar com 20 pontos altos de um lado, 20 pontos altos do outro, meio ponto alto, desculpa, do outro, 5 e 5. Então, você vai ficar 40, 20, 40 e 50 pontinhos. Deu para entender, né, gente? Porque quando vocês dobraram, vocês ficaram com dois lados aqui, ok? Então, agora é só trabalhar em carreira circular. Então, vocês vão trabalhar agora, ó, em carreirinhas circulares, em meio ponto baixo. Tá? Olha, vai ficar assim, nós vamos trabalhar aqui até chegar aqui. Chegou no início da carreirinha, meio, é um ponto baixíssimo, sobe as duas correntinhas e já inicia a próxima carreira. Façam, aí vocês vão ter que fazer quantas carreiras vocês acharem necessárias para que ela fique proporcional, tá? A largura vai ser maior do que a altura, então, vai ser proporcional. Então, vocês façam aí a altura que vocês acharem que ficou legal, tá no tamanho bom para uma sacolinha, como essa daqui, ó. Que tá vendo? A largura é maior do que a altura. Então, ela dá mais ou menos um quarto a menos de altura com relação à largurinha dela, tá? Me perguntaram na live por que que eu fiz aqui com meio ponto baixo, meio ponto alto e não com ponto alto normal. Para que ela ficasse assim, ó. Olha o efeito do ponto, tá? E ela fica bem mais fechadinha. Ela fica mais difícil de perder as coisinhas que vocês possam colocar aqui dentro, tá? E dá um efeito mais bonito também. Dá um acabamento melhor pra bolsinha, pra peça de vocês. Como isso aqui é uma peça que pode ser estruturada, ela é mais estruturada, inclusive, não tem problema que ela fique durinha, não é vestuário, entendeu? Então, vocês podem trabalhar com uma agulha menor e com esse meio ponto alto duplo. Se fizer com um ponto baixo, vocês vão levar mais tempo pra confeccionar, mas ela vai ficar mais fechada ainda, vai ficar tão bonitinha quanto, tá? Eu só não aconselho que vocês façam com um ponto alto, porque vai ficar bem, realmente bem mais aberto, um trabalho não vai ficar legal. Dá pra fazer? Dá, mas não vai ficar igual, tá? Então, vamos lá, a gente vai confeccionar aqui até atingir a altura ideal para que possamos iniciar a nossa alcinha aqui, ok? Bem, então aqui, olha, pra mim, pra esta pequenininha que eu estou fazendo, essa altura já tá bom, tá? Vocês façam aí de acordo com o tamanho que vocês estiverem fazendo. Eu finalizei aqui a carreira, tá? Então, nós tínhamos aqui os 50 pontinhos. 40 pontos, né? Porque foram 5 aqui desse lado, das laterais, 5 de cada lateral, e 15 que eu havia feito das correntinhas, que ficaram 15 pontinhos para cada lado. Eu vou dividir aqui agora para fazer a alcinha. Então, eu vou deixar 5 pontinhos para cá, ó. Vou contar 5 pontos altos e vou iniciar minha primeira alcinha. 5 pontos altos e vou finalizar a minha alcinha, tá? Então, eu vou deixar um espaço assim. Tem que ser um espaço simétrico. Quando vocês estiverem fazendo aí, dependendo do tamanho da bolsa de vocês, vocês dividem, podem dividir em 4. Só essa parte aqui. Divide em 4. Aí, na primeira parte, vocês pulam o trabalho para iniciar a alcinha, trabalhem duas dessas partes que vocês dividiram como espaço da alça, e a quarta parte aqui você deixa sobrando, que seria o limite da próxima alcinha, tá? Então, não dá para eu falar para vocês em termos de pontos, porque tudo depende de quantos pontos vocês colocaram aqui embaixo, tá? Então, a melhor forma seria essa mesmo, de dividir em 4, deixa uma de cada lado e trabalha o vão da alça com duas partes, tá? Então, eu vou voltar agora aqui, olha, eu finalizei aqui,
Eu vou fazer meio esses 5 pontos baixos deste lado e os 5 deste outro lado, eu vou trabalhar em ponto baixo, tá? Que é só pra formar aqui um acabamentozinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí vou fazer 5 do outro lado também. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Tá? Olha, ficou aqui num quarto da minha bolsa. Agora eu vou trabalhar. Se eu fiz aqui 10 pontinhos, 15 pontinhos, eu vou trabalhar 15 pontinhos para fazer a alcinha também. Então, quantos pontos vocês iniciaram é a quantidade de correntinhas que vocês vão fazer para a alcinha, tá? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, tá? 15 correntinhas. Quando estiver, aí eu venho aqui no final, vou deixar a mesma quantidade que eu deixei aqui. Então, 3, 5. Aqui no quinto pontinho, eu vou fazer novamente os meus pontinhos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. Vou virar aqui o meu trabalhinho e vou iniciar novamente mais 5 pontinhos. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E vou fazer as minhas 15 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas. Venho aqui no primeiro pontinho que eu fiz e faço um ponto baixíssimo. Tá? Então, olha, já tenho uma bolsinha aqui, ó. Eu já estou com uma sacolinha pronta, tá? Aí, se vocês quiserem agora, vocês podem continuar trabalhando na mesma cor, ou pode trocar a cor e fazer um acabamento aqui com o dourado. Eu vou trocar e vou fazer um acabamento com o dourado só pra dar um charmezinho a mais pra essa bolsinha, tá? Eu vou usar o Anne dourado. Mas vocês podem continuar usando aí a mesma cor. E como eu disse, pode fazer ela toda colorida. Pode aproveitar os restinhos de fios que vocês têm aí. Dá uma mesclada, tá? Eu abri, finalizei aqui pra ficar bem fechadinho. É só esconder esse fio aqui por dentro. Olha, já tem uma sacolinha, tá vendo? Já é uma sacolinha que tá prontinha aqui, se você quiser usar ela assim. Tá? Mas nós vamos fazer um acabamentinho aqui nela, tá? Pra ficar mais charmosinha ainda. Não vou nem trocar a agulha, apesar dela ser um fio mais fino, mas não precisa, porque agora é só acabamento, é só pra dar um detalhe. Então, não tem necessidade que ela fique assim, com essa textura, que ela fique bem firme assim, tá bom? Olha como fica bonitinho, como esse ponto fica, valoriza a peça de vocês, tá? Então, eu vou vir aqui em qualquer um desses pontinhos, vou prender a minha Anne ouro dourada, uma correntinha, e eu vou fazer só, na verdade, pontinhos baixos aqui, só pra dar um detalhezinho mesmo, tá? Então, em cada um dos pontinhos que vocês trabalharam aí, vocês façam um ponto baixo para dar um detalhe na bolsinha.
Olha como ele já dá uma corzinha, já fica diferente, vai ficar bem bonitinho. Aqui na alcinha, vocês podem optar tanto por trabalhar dentro da alcinha, do elo da corrente, assim, né? Quanto pegar toda a alcinha. Eu vou pegar aqui pelo elo da correntinha, porque assim a gente fica com duas cores na alcinha, tá vendo? É só para fazer como se fosse um biquinho mesmo nessa parte da bolsa. Ó, ele vai ficar assim, vai ficar com duas cores, vai ficar mais bonitinha, tá? Mas vocês podem pegar por aqui por dentro também, envolver toda a correntinha, assim, ó, dessa forma, fazendo ponto aqui assim também. E aí vocês vão recobrir toda essa correntinha. Mas fazendo dessa forma também fica legal. Vocês têm aí a liberdade de fazer como vocês quiserem, tá? Então é só fazer um pontinho baixo dentro de cada correntinha e aonde tem os pontos baixos, fazer um pontinho baixo também. Vou terminar a minha quinha e eu volto pra gente ver como que ficou. Bem, olha, terminamos a nossa sacolinha, tá vendo que bonitinha que ela fica? Então você pode fazer ela de vários tamanhos, tá? O princípio é o mesmo, como eu expliquei aí durante o vídeo, tá? Aí você pode colocar aqui um enfeitezinho. Eu coloquei um laço naquela, aqui eu vou colocar esses fiozinhos com dourado que eu trabalhei, só para dar um quê a mais, um charmezinho a mais. Mas você pode pôr lacinho. Se você fizer uma bolsa para você, uma bolsa de praia, ela fica super elegante, vai ficar super bonito se você colocar um lenço de seda amarrado aqui em uma das alças, sabe? Vai ficar bem chique. Então é uma ideia para vocês, é uma sugestão que eu tô trazendo para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem, que vocês consigam fazer bastante aí para vocês ou para vender ou para atender as encomendas, tá bom? Qualquer dúvida, eu estarei sempre olhando aqui as perguntas e estarei disponível para responder e para esclarecer. É só entrar em contato comigo também pelos outros meios das redes sociais, que eu vou estar sempre pronta para respondê-los, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço de coração a presença de vocês, por terem ficado comigo aqui até o final. Um beijo enorme e até o próximo.